um novo capítulo na novela da família Camargo. O filho do Zezé, o Igor, foi proibido pela justiça de falar o nome da madrasta, Graciele Lacerda. É, mas ele falou que prefere ser preso do que ficar calado. E a gente confere agora no Giro dos Famosos. Fabiola Hyper e Keila Jimenez já estão prontas para hablar. E olha só, estão afiadas, viu? Igor Camargo fez as pazes com o pai, Zezé de Camargo. Ele completou 30 anos há poucos dias. E recebeu até declaração do pai na internet. Te amo e te desejo que a vida possa dar de melhor. Mas será que está tudo um mar de rosas na família Camargo? Claro que não, né? Pra quem não se lembra, Graciele, mulher de Zezé, foi acusada de criar um perfil falso em uma rede social pra criar intriga e falar mal de alguns membros do clã Camargo. Agora, a justiça proibiu Igor de falar do pai da madrasta. Quando soube dessa decisão, o Igor ficou bem pistola. Disse que não vai aceitar censura jamais e que pode ir preso se precisar. Agora, a Graciele entrou com um processo de indenização por danos morais. Ela diz que perdeu trabalhos por causa do tal perfil fake. Enquanto isso, Zezé de Camargo anda discutindo na internet. Ele apareceu com um novo look, careca, porque fez transplante capilar. Aí foi chamado de velho da lancha por um internauta. O cantor ficou bravo e respondeu na lata. Vamos juntos numa balada e ver quem a galera vai querer chegar perto, tirar foto e conhecer. Enfim, invejoso. Já que não pode mais falar o nome da madrasta, Graciele Lacerda, será que ele pode falar Priscila Dantas, pelo menos? Priscila o fake Dantas. Dela. Ei, não pode falar o nome do Zezé, ele pode falar velho da lancha, velho da lancha, velho da lancha. Velho da lancha, velho da lancha, mas ele não gosta que fale. Ah. Então, já que ele não gosta, velho da lancha, velho da lancha, velho da lancha. Será que a Sabrina Sato cansou da vida de solteira, gente? A apresentadora foi flagrada com o ator Nicolas Prates. Os rumores entre os dois já estavam pipocando por aí. Mas depois do flagra, as coisas ficaram ainda mais suspeitas. Com o affair vindo a público, os internautas não perdoaram. E começaram a comentar sobre a diferença de idade entre os dois. Nicolas tem 26 anos e Sabrina, 42. Um ano a menos que Gisele Prates, mãe do ator. Agora eu quero saber de vocês, meninas. Shippam o casal? Eu shippo o abdômen dele, né? Eu vi ele fazendo abdominal, achei que a Sabrina tem bastante roupa pra lavar ali, viu? Olha ele aí, galera! O mestre das polêmicas. Neymar chegou no Giro dos Famosos. O jogador apareceu na festa de aniversário do ex-jogador Romário, no Rio de Janeiro. Mas os fãs ficaram meio preocupados. Disseram que o Ney estava um pouco diferente. Os internautas acharam que o jogador estava acima do peso, nem inchado. Durante a festa, Neymar tirou a jaqueta e cantou com Belo. Soltinho, soltinho. Mas aí, lá vieram os haters dizendo que o craque estava sob efeito de medicação. Lembrando que Neymar passou por uma cirurgia no joelho em novembro e está em tratamento para voltar a jogar. Mas se enganou quem pensou que o craque ia ficar caladinho na dele diante da repercussão. Neymar postou uma foto treinando no dia seguinte. Primeira parte já foi. E não parou por aí. Ainda publicou um vídeo levantando a camisa para mostrar que tá com a bola toda. E mandou um recado meio azedo. Acima do peso, beleza. Mas gordo? Acho que não. Você percebeu que ele ficou a cara do sósia dele, que é mais cheinho? Ele tá mais a cara do sósia do que dele. É o único original que é mais parecido com a cópia que a própria cópia. É, Neymar, é assim mesmo. Se você vai se casar e está procurando por um vestido de noiva, que tal usar um igualzinho ao da Larissa Manoela? O dela, original, custou R$32 mil. E deve estar bem guardadinho no armário, não é? Já a réplica, vendida na internet, tá com desconto de 47%.
fica pela bagatela de R$ 360,83. O vestido original, usado pela Larissa Manoela, foi criado por um estilista libanês. O modelito foi feito em 30 dias, com apenas 3 provas e totalmente sob sigilo. E aí, Fabiola? Fiquei sabendo que você vai aproveitar a promo para comprar um para você casar. Confere. Não tem interesse, não. Até porque eu não sei se um vestido de casamento da Larissa Manoela, da Maria Joaquina, daria sorte. Ah, você tá dizendo que não dá sorte? Não sei, tô na dúvida. Gente, Eduardo Costa fez nova harmonização facial. Mito ou verdade? Mito! Na verdade, o sertanejo desmentiu que comprou um jatinho novo de R$ 40 milhões, como está sendo divulgado por aí. Ele contou que a foto onde ele aparece ao lado de um avião novinho em folha é o mesmo que ele sempre teve, mas de cara nova. O que o Eduardo Costa fez foi uma bela reforma no avião e ainda personalizou as turbinas com o próprio nome. Chique, né? Então, na verdade, ele cansou de desarmonizar o rosto e resolveu harmonizar o avião agora, né? Gente, ele botou o nome na turbina do avião, né? Que você coisa viu? Chique. Você achou egocêntrico? Não. A Fabiana Justus, filha do Roberto Justus, está internada para tratar uma leucemia. A influenciadora descobriu a doença há poucos dias, depois de sentir febre e dor nas costas. Correu para o hospital e não saiu mais. O que está acontecendo? Eu acordo. Desde então, a Fabi tem feito um diário nas redes sociais sobre o tratamento. Nessa semana, ela recebeu uma surpresa de um fã especial. Um vídeo do sambista Diogo Nogueira dando apoio nessa batalha. Eu vi que você é uma pessoa muito forte e que tem essa vontade de vencer o que você está passando. A Fabiana vem recebendo carinho e torcida de milhares de pessoas todos os dias. Mas o que dá força mesmo para ela é a família. O que mais está me doendo é ter que ficar longe dos meus filhos. Mas também sei que é uma fase e isso vai passar. Olha que linda essa visita especial que recebeu deles no hospital. São as gêmeas, Kiara e Siena. E o bebê, Luigi, de 5 meses. É emocionante esse vídeo, né? Nossa, eu chorei. Fiquei triste pra caramba. Caramba, tô torcendo muito pela Fabi, viu? De verdade. Isso aí, força pra ela, pra família, né? É isso. Deu ruim entre a Gabi Amarantos e a Ivete Sangalo. A confusão começou nas redes sociais. Como sempre, a Gabi Amarantos escreveu: saudade de um hit espontâneo, tipo envolvimento diferente eu ensino pra você. Ela se referiu à música da MC Loma, que foi sucesso em 2018. Mas os fãs da Ivete Sangalo tomaram as dores dela e acharam que a Gabi estava dando uma indireta por causa da nova música, Macetando, que promete ser o hit desse ano. Para amenizar os ânimos, a Gabi Amarantos fez outra publicação. Sempre vou celebrar mulheres no topo. Ok, Leila, você acha, assim, com todo o seu coração, sinceramente, assim, que a Gabi Amarantos tá em condições de ficar falando da música dos outros? Não, ela não tá em condições, não. Principalmente da música da Ivete, que tá estourada no país. Tudo fica complicado quando alguém pega pra bater numa coisa que tá fazendo sucesso, né? O pessoal tá chamando a Gabi Amarantos de invejosa. Ou de Luana Piovani. Beto Barbosa está radiante. E nós também. Ao lado do médico, ele anunciou nas redes sociais que está curado. O rei da lambada foi diagnosticado com câncer de bexiga e próstata em 2018 e enfrentou quimioterapia e cirurgias. Beto completou 5 anos do final do tratamento. Segundo os médicos, esse é o tempo considerado o de cura do câncer e não mais o de remissão da doença. Em 10 casos desse câncer que eu tive, né? Em 10 casos, um só se salva, Maluf, mais ou menos isso. É isso. Tô felizona, viu? Eu também, eu gosto muito dele. Ele batalhou bastante e o Beto Barbosa é um cara muito querido no meio. Todo mundo gosta dele por ser um cara bacana, honesto, sempre respeitou, dá chance pra gente nova, ó. Legal. Nunca ouvi falar uma fofoca dele. Nem eu, só coisa boa e a gente tá bem feliz com a notícia. Aí.